Oi, meu nome é Juliana Rafa Soares, eu sou odontóloga de saúde coletiva, sou bucomaxilo, atuei por muitos anos na estratégia de saúde da família no município de São Paulo, tenho muita afinidade pela saúde pública, porém meu grande sonho sempre foi ser estatutária, sempre foi ter a estabilidade que um serviço público, né? E quando abriu o concurso de Mogi das Cruzes, o município aqui do lado da minha cidade, eu fiz a inscrição e foquei, eu comecei a estudar. E foi quando eu tive a ideia de pedir ajuda, né? E fui e fiz o curso preparatório da CD Concursos, né? E foi um grande diferencial, porque eu percebi o quanto eu estudava errado, o quanto eu não focava, e lá eles me deram muitas dicas, dicas sobre a banca, dicas do que estudar, dicas dos assuntos que caíram nos últimos tempos, e eu vi o quanto eu consegui caminhar, eu continuei estudando, eu fiz o curso presencial, eu fiz o curso online, eu estudei, né, fora tudo isso daí, só que daí eu já estudei com foco. Né? E hoje eu sou estatutária, sou servidora da Prefeitura de Mogi das Cruzes, fui chamada esse ano, em março desse ano. A minha colocação foi quinto lugar. Eu acertei 45 questões de 50. E eu me senti muito feliz, eu tenho muito a agradecer, né, a CD Concursos, ao Darcy, que eu já conhecia, né?